O Consumer Electronics Show, na cidade norte-americana de Las Vegas, é a oportunidade para cientistas e construtores de aparelhos e engenhocas apresentarem as suas mais recentes invenções. São vários os setores aqui representados. Por exemplo, na área da saúde, uma das aplicações aqui apresentadas monitoriza remotamente as mudanças de comportamento de pessoas idosas, alertando a família e os médicos para possíveis problemas de saúde. Tal como outras tecnologias, recolhe dados pessoais. Um tema que levanta muitas questões devido à privacidade. Sempre que tiveres alguma coisa a monitorizar-te, sim, deves preocupar-te com a privacidade, mas há um bom equilíbrio que deve ser conseguido. Não estamos a usar câmaras, então não é que haja uma câmara na casa de banho ou no quarto a observar-te. É tudo uma questão de recolher pontos de dados. Como é que o seu braço está a mover, em que quarto está. E isto é bastante neutro para a privacidade. Inteligência artificial, 5G e robótica são grandes pontos de discussão nesta edição. A tecnologia verde está também a virar cabeças no meio da pressão crescente sobre o clima e o ambiente. A 23 é uma startup holandesa que combina inteligência artificial com imagens de satélite para observar florestas e espaços verdes urbanos, ajudando a avaliar informações como a temperatura do ar e a poluição. Já uma startup francesa tem como objetivo reduzir os resíduos. Criou uma caixa inteligente, uma alternativa à embalagem de papelão. Há muitos aspectos relacionados com o clima e com o meio ambiente, um dos quais é o plástico que acaba no oceano. Com a nossa solução, não há mais necessidade de bolhas de plástico. O facto desta caixa ser reutilizável milhares de vezes, ao contrário de uma caixa de cartão, também reduz as emissões de CO2. As empresas de tecnologia apostam alto em Las Vegas. Jogam todas as fichas para que as suas inovações sejam as grandes novidades do futuro.